Oi, pessoal, tudo bem? Então, gente, hoje nós vamos fazer um French Toast de Nutella. Gente, é uma delícia, vocês vão adorar. E é bem facinho de fazer. Então, vamos lá para os ingredientes. Ó, pessoal, o que você precisa? De um pão. Eu peguei esse daqui que eu achei assim ele mais grossinho, sabe? Para fazer o que eu quero, então vai dar certo. Um açúcar de confeiteiro. Olha, né? Gente, esse barulhinho é a máquina de lavar, tá? Ó, a Nutella. Isso daqui é aquele sorinho de pôr na panqueca, mas vai ficar uma delícia na Nutella também, se você quiser uma opção, entendeu? Não, precisa. Ovo. E ovo, tá? Esse ovinho branco aqui, ó, tá? E ovo. Deixa aqui já. Óleo. Gente, óleo esse aqui vegetal mesmo, tá? Que a gente quase não usa óleo, a gente usa mais azeite, mas precisa. Uma peneirinha dessa aqui fininha, assim, ó, pra coar o açúcar em cima, assim, ó, quando terminar, tá bom? Então vamos lá pro, como chama? French toast? Não, o outro é rabanada. Vocês vão amar. Vamos lá então. Então, uma mão limpinha. Vou usar essa tábua aqui, ó. Tá vendo? Pra esticar o pão. Vocês já vão ver já como que é feito. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer o pão. O pão faz assim, ó. Você pega uma fatia, tá? E corta, tira a casquinha dela, ó. Tira toda a casquinha dela. Pronto. Ela é boa para fazer, ó. Se você não tiver, faz com um rolinho de massa mesmo. Ó, faz assim para esticar ele. Ó como que ele fica, ó. Bem esticadinho, ó, fininho. Aí você vai passar Nutella. Delícia, hein? Nutella é sempre bom. Passa Nutella nele. Gente, vocês podem comprar qualquer pão, tá? Não precisa ser esse pão. Eu comprei esse porque eu gosto. Aí, o que que você, ó, como ficou? Aí, você vai enrolar assim, ó. Olha. Olha como fica. Você vai passar no ovo. Deixa eu pôr aqui pra vocês verem. Ó. Passar ali no ovo. Ó, e ó, e vamos pôr pra fritar. Olha como que ele fica, ó, bem bonitinho, ó. Ó, vamos pôr aqui pra ele escorrer um pouquinho a gordura, tá? Porque olha, nem tem gordura quase, nem pegou. E agora nós vamos terminar. Agora, gente, a gente vai pôr, vai tirar esse papel e vamos jogar açúcar por cima. É isso aí, pessoal. Olha, agora eu vou experimentar. Então, vamos ver. Gente, fazer um cafezinho. Gente, já comi um inteirinho, olha. Gente, um cafezinho. E não deixa de deixar seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!